Terminou ontem um retiro de 2 dias sobre pesca sustentável realizado no Conselho do Porto Novo, em Santo Antão. Um evento organizado pela Biosfera 1 para obter subsídios da comunidade pescatória da ilha para uma melhor gestão dos recursos halieuticos. Foram 2 dias de trabalho. No primeiro dia só estiveram presentes os representantes das comunidades pescatórias da ilha. No segundo, juntaram-se ao grupo as autoridades locais. O presidente da Associação Biosfera, Tommy Melo, explica que a ideia de organizar o retiro surgiu de um encontro com os pescadores da pesca artesanal feito no ano passado, de onde saíram muitas preocupações. Uma atividade informal em que não reparar que pescadores de pesca artesanal bem que alguns problemáticas, que alguns ideias que não achar que deveria ser feito, deveria ser trabalhado num fórum adequado e, portanto, não organizar então esse retiro de 2 dias ali na Santo Antão e que me está a dizer que realmente o que não consegui atingir foi o primeiro passo de algo com muita importância na Cabo Verde. O evento permitiu constatar que os pescadores em Santo Antão estão conscientes da responsabilidade de cada um no que toca à diminuição dos recursos pesqueiros no país, sublinha Tommy Melo. Não consegui notar que tem existido, pelo menos ali na Santo Antão, uma responsabilização muito grande por parte de pescadores artesanal no que é, seja envolvimento realmente na pesca e nos resultados que tita ter hoje em dia. Portanto, não tita notar na Cabo Verde que peixe tita diminui. Portanto, zonas de pesca que há 10, 20 anos atrás a gente estava a apanhar uma quantidade grande, nesse momento já poucas famílias conseguiram sobreviver daqueles recursos de pesca daquela zona. E isso partiu dos próprios pescadores. Então, quando te surgiu uma oportunidade desde ali, em que não te notar que a própria comunidade já tem essa consciência, dessa responsabilização, a Biosfera que podia esperar para mais, não tinha que avançar, juntamente com parceiros nacionais, para realmente não me tentar encontrar formas de rapidamente conseguir envolver as comunidades em formas alternativas de rendimento, gestão diferenciada de certas zonas de pesca. O encontro foi o primeiro passo para engajar os pescadores e parceiros na elaboração do plano de pesca sustentável em Cabo Verde.